enfrentamento. Execute todos os alvos e esteja de pé quando a poeira baixar. Unidos vencerão, guardiã. Excelente. A Espora ficaria orgulhosa de você, Arcana. Você obteve a liderança. Unidos vencerão, guardiã. Excelente. Posso acreditar no que estou vendo. Dois derrubados. Faltam 5 minutos. Unidos, como um só. Gostei de ver. Vocês estão avançando. Continuem assim.
Gostei de ver. Faltam 3 minutos. Os senhores do ferro, 6 frontes, a fenda do crepúsculo, onde o Lorde Shaak ganhou seu nome. Nada derrubou mais guardiões do que você. Da segunda. É isso. Vitória bem executada! Eu falo pra todo mundo que você é a minha guardiã favorita. Quem se importa? Você luta igual um animal!